Obrigado, valeu. Tá lisinho por enquanto. Melhor, né? Puxar. Valeu. Renatinho, Renatinho. Renatinho, tá me ouvindo, Renatinho? Ô Bito, eu vou passar na sua frente, tá? Eu vou ganhar só um pouquinho aqui, ó, e aí eu já colo na frente aqui e já volto. Deixa ele passar. Ô louco, bicho, olha isso, velho. Puta, que delícia, velho. Valeu a viagem, hein? Vou virar, vou virar. Vou virar.
feliz? Que delícia, Maurição! Pô, oh, da hora! Aí sim, hein, bicho! Você vai pousar, Sérgio? Você vai tentar pousar lá? Vai? Maurício, que da hora, meu! Nossa, que lindo, velho! Ai, caramba, tô tomando tosqueira, velho.